grupo está acampado em barracas, que estão espalhadas por todo o terreno. A superintendência do INCRA no Mato Grosso do Sul diz que não vai negociar com os integrantes do MST enquanto o prédio do órgão em Dourados estiver ocupado. Por outro lado, os Sem Terra garantem que não vão deixar o prédio enquanto as reivindicações não forem atendidas. De acordo com esse integrante do MST, estão no local Sem Terra de acampamentos de várias regiões do estado. São do Vale do Iviema com 4 acampamentos, Itaquiraí, do Antônio Irmão, chamado dos Brasigói, e também de 2 irmãos do Buriti, chamado acampamento do Ursulino. A mobilização é contra a demora na demarcação de terras para fim de reforma agrária. Nando Silva diz que comissões criadas pelo movimento já estão em negociação tanto em Campo Grande quanto em Brasília. Nesse momento não depende muito daqui do estado, mas também vem algum resultado de Brasília que aí o INCRA do estado tem que ir resolvendo. De acordo com o MST, alguns acampamentos existem há quase uma década, a maioria às margens de rodovias. Hoje, aproximadamente 1.700 famílias de Sem Terra estão acampadas no Mato Grosso do Sul.